consumir. Não podemos pensar nossas vidas abrindo mão disso. E se pararmos para pensar no que consumimos, podemos observar que sempre estamos buscando algo novo, repondo o que se precisa. E nesse processo, acabamos buscando por produtos que nos atraem de alguma forma, comprando muitas vezes uma marca que já conhecemos. No dia a dia desse fotógrafo, ele pode até não se importar com a marca da roupa que está usando, mas quando o assunto são suas companheiras de trabalho, a história é outra. A partir do momento que a fotografia digital entrou no mercado, né, eu comecei a fazer o comparativo de marcas, né, e percebi que a Canon, ela tinha na época um processamento de imagem muito melhor do que a concorrente direta dela. Então, para mim, a decisão crucial em ter escolhido essa marca foi justamente isso, né? Essa questão do processamento da imagem, que na época, para mim, era melhor. Enquanto existe consumidor que não abre mão das suas marcas favoritas, há também aqueles que resolvem arriscar e decidem conhecer coisas novas. A Cléo disse que é desapegada dessa coisa de marca, né? Totalmente. Por quê? Porque o comércio hoje em dia ele oferece um leque de opções para o consumidor. Então o consumidor hoje ele pode escolher o que levar. Então assim, não custa nada, né, você garimpar um pouquinho o valor, procurar em loja, porque muitas lojas oferecem o mesmo produto. Então você procurando, tendo um pouquinho mais de paciência, você sai ganhando consumidor. Mas fala a verdade, tem alguma marca que te conquistou, né? Tem sim. E aquela marca que me conquista, eu não deixo jamais. Procuro vários produtos e termino voltando só pra ela, porque já acostumei, já tenho um bom atendimento, que conta muito o atendimento, e o produto também. E sempre tem aquela marca que eu rodo todas as lojas, mas paro nela. Volto pra ela e compro produto só nela. Como você pode ver, até tentamos ser desapegados, mas não adianta. Você também deve ter alguma marca que o conquistou. E essa relação de lembrar e querer um produto em vez de outro tem explicação que envolve um conjunto de estratégias. Um dos grandes desafios das marcas é justamente estabelecer essa conexão emocional entre a marca e o consumidor. Essa relação que vai muito mais além do benefício funcional, do benefício intrínseco, tangível do produto, para os benefícios intangíveis, para os benefícios emocionais que o produto proporciona ao consumidor. Então, quando o cliente está comprando, o consumidor está comprando, por exemplo, uma calça jeans, ele não está comprando simplesmente um pedaço de pano para se vestir. Ele está comprando ali outras emoções, como o status, como a beleza, como a liberdade, a jovialidade, enfim. Então são essas emoções, essas conexões que as marcas também trabalham na mente do consumidor. No Piauí, a cada 2 anos, uma pesquisa é realizada para identificar quais marcas, em diversos segmentos, são as mais lembradas pelo consumidor. O projeto Marcas Inesquecíveis acontece no próximo dia 19 de novembro, com a cobertura da TV Antena 10.